Centrifugação intermediária, só com mini cesto. Amaciante minuano. Gente, eles usavam um sabão meio verde. Sabão, né? Um amaciante meio verde. Que cheiroso. Eu passei o dedo assim e cheirei. Que cheiroso. E eu acho que tem um passarinho aqui. Tem. Esse aqui é o minuano que eu tô usando. Ele é uma delícia, gente. Muito cheiroso. Ela parece uma máquina que acabou de sair da caixa. Porque ela tá muito novinha. Aqui eu já tinha um do Hachette. Dispenser. O adesivo do dispenser, ele veio jogado aqui no de alvejante. Tá aqui ainda o adesivo. Eu tirei. Muito bom sentir a água saindo. Esse motor dela tá bem desalinhado. Deixa eu dar uma segurada aqui. Fiz ela funcionar com imã. Tentei colocar embaixo, lá no sensor que nem eu fiz na Facilite, só que não deu certo, porque quando coloca lá embaixo, esse sininho aqui empurra esse aqui pra baixo. Aí ela fica toda bugada. Aí eu tirei.
misturou com um pouquinho de água que tava aí. E agora ela vai ligar o achete. Bora, meu filho.